E aí, meus amigos, o programa Hora da Pesca desembarca novamente nesse local que a gente ama muito, Rio Araguaia. Viemos a convite dos nossos parceiros da Pousada Cristal, Val, o Hélio, a garotada toda, e dessa vez com uma missão diferente. Já é difícil pegar a piraíba, pegar a pirarara, aí eu resolvi convidar um cara. Pedro Deconto pegou agora a missão de apresentar o Deconto Show de Pesca. E nunca tinha pescado no Araguaia, nunca havia pegado um peixe de couro. A missão de hoje já é colocar o cabo para pegar uma piraíba. Não posso te prometer, não dá para saber se vai sair, mas estamos no local certo, na época correta, com o pessoal massa, a equipe aqui da pousada é 100%. E acredito que eu e o Harris temos um pouquinho de sorte, pode ser que saia. Você garante? Se pegar, tira? Se pegar, tira. Eu vou tentar, pelo menos, e eu vou contar com a sorte de vocês. Não, então tá eu bom. Posso dizer para você em casa, se você nunca pescou e teve vontade de pescar, me observe hoje porque eu vou estar no teu lugar. Olha eu aí. Também nunca pesquei, não conheço equipamento, não conheço a técnica, não conheço absolutamente nada. Mas aí é fácil, isso aí é fácil. A gente vai sair agora, como a pescaria de couro demora um pouquinho, quando a gente encostar no barco, até isso aí a gente ainda nem tinha conversado. Quando a gente soltar a linha e etc, eu já vou te dando as primeiras dicas, tudo também sei muito pouco e não há tanto que você sabe que não possa aprender mais. O importante é o seguinte, cair na água, bater papo, sorrir pra caramba, que querendo ou não, uma hora ela sai. É só não se preocupar com peixe, deixa a cabeça lá em cima, curte a natureza, dá sorriso, conta história, fala muita mentira, aguenta o Val dentro do barco, que é o dono da pousada que mete pra caramba, que uma hora a bicha sai. O que eu posso prometer pra vocês é o seguinte, é Rio Araguaia, vai sair imagem bonita, se Deus quiser a gente vai arrancar peixe grande e não levanta mais da cadeira porque tá no ar, o Hora da Pesca com Deconto Show de Pesca. Vambora, meu parceiro? Vamos que vamos. I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. É grande, viu? Ela é grande. As duas primeiras lapadas que eu dei, menino. Mete braço, Decontinho, mete braço. Pau, vai ser bom que tinha pouca linha, né? 600 metros só de linha pra você brigar aí agora. Mete braço que eu acho que você vai ser batizado nas águas do Araguaia, vai ser hoje, viu? Quer vir aqui perto? Mais fácil. Segura ela. Segura ela de ré, porque aí fica melhor pro Harris filmar. Filmar, né? É. Já tá chegando, já. Nossa, nada. Ficou bem a minha, viu? Calma, que você ainda vai cansar. Eu já tô cansado só de recolher essa linha aqui. Se você quiser sentar agora, acho que vai ficar mais fácil você brigar. Aí você tem a cadeira para apoiar e fazer a alavanca. Chegou, você tá livre agora, viu, meu amigo? Agora é só você e ela aí. Será que tá aqui esse peixe, velho? É bruto mesmo. Arrastando o barco. Filhotão, filhotão. Vem pra bonito, cá. Cara. Eu acho que é bonito, eu acho que é grande, hein? Vem pra cá. Senta, meu garoto, senta pra você não arriscar ele. Dá-lhe uma rabada mesmo aí descer e você vai junto. Ah, tá forçando, calma aí. Cansou? Não. Como é que estão os bracinhos? Tá tranquilo ainda. Quero ver amanhã. É. O Flex vai cantar. Hoje à noite. É a prateada. E é bonita, viu, bicho? Deixa eu pegar a linha no, na beira do barco, não.
Dá a ponta de barra pra ela, não deixa ela pegar na ponta do barco, não. Prateadona bonita, hein? Passar no ferrão, né? Vamos lá. Agora já tá se entregando já. Se a gente não errar em nada agora... Não quer se entregar fácil, é? Hein, danado. Ó, todo mundo que assiste o Hora da Pesca sabe que a gente tem um negócio que pegou peixe grande e para tomar uma cerveja. Dessa vez, como era ocasião especial, o Pedrão tava vindo para poder gravar com a gente e era para pegar piraíba, a meta era piraíba. Hoje à noite na pousada vai ter 18 anos, é maior de idade. Vamos ter que abrir a garrafa do 18 anos. Vou tomar, porque eu tô produzindo um pouco de ácido lático aqui, vou precisar hidratar, viu? Vamos e ter tem que ser maior de idade. Ô, oh, delícia! Essa daí merece. É bruto demais esse peixe, velho. É muita força. É quanto, vou te contar um negócio. Tem pescadores, cara, que passam a vida inteira atrás desse peixe no Araguaia. É o que a gente tava conversando no barco. Pra água doce, esse é o último nível que você pode chegar em pescaria. E você acertou no primeiro dia. Pô, abençoado, velho. Abençoado isso mesmo. Isso é uma benção. Eu acho lugar que... lindo desse, primeira acho vez que eu tenho... Nossa, é bonita, viu, cara? Nossa. Ela é bonita e é grossa, viu, Val? Tá gorda, cara. A bicha tá gorda, por isso que ela tá pesadona assim, ó. Isso. Vai jogando a cara dela pra cima. Nossa senhora, velho, que coisa linda. Mais linda. Quando você conseguir chegar aqui próximo pra mim, Deconto, recolhe mais, senta, chega aqui próximo pra eu poder segurar ela. O que, que a gente vai fazer agora, pessoal? É uma dica quando você estiver pescando. O primeiro parceiro de pesca recolheu, tirou uma das linhas, você já tira aqui, ó, e joga outro anzol. Se ela agora bater, arrebentar ou soltar... Não solta não, hein, Val? Tá bem no canivete. No canivete. Mas vamos colocar só por garantia. Soltou? Coloca o anzol no canivetinho dela aqui na pelinha mais mole, que a gente fica com duas varas pega, pra poder ir pra praia com segurança e tirar ela lá, parada. Tirar nossas fotos, né, Decontinho? É isso aí. Peixe calma, desse merece cara. Foto. Calma. Calma. Pois é. Na hora que eu coloquei ela, mexeu a boca. Pronto. Ai. Foi. Agora tá em dois anzóis. Agora tá em dois, tá segurando. Se por um acaso ela soltar de um, o outro tá agarrado lá. E tem um outro fator também, não tem que evitar que ela fique cansando demais, sim, né? Sim, sim. É onde você acaba perdendo o peixe. A mesma coisa que o nosso organismo solta, ela também sente que é o ácido lático, você tinha falado. Se você cansa muito ela vai descer viva. Mas pode ser que ela desça já exausta e ela morra, então piranha, pegue. Não tem mais força para se defender. É. E esse é um dos motivos de usar um equipamento tão pesado. Toma! Não bebe água, rapaz! Se a vara não bebe água, ela faz nós beber direto. Ei, olha bicho, o banho que o gordinho tomou lá. O pessoal em casa tomou banho lá, rapaz. Hoje é segunda, hoje nem era dia de banho, hein? Nossa tome, senhora, tome. Turma. Cara, que gostoso, a gente pegou na melhor época, que é a época de foto de piraíba no Araguaia. Praia. Cheio de praia, pra você encostar. Paisagem bonita. Solzinho gostoso. E tome prateada no lombo. Ó, devagarzinho, Val, que ela tá tranquila aqui. Gostoso, né, galera? Valeu, é diferente pra caramba. Valeu, é uma briga de... E essa, você vê, eu e Val ficou na dúvida de ser a piraíba ou a pirarara. A pirará. Porque não foi a briga da piraíba, não. Inclusive, quando ela bateu ali, que você deu a primeira fisgada dela antes de me passar a vara, ela veio vindo muito a favor, muito tranquila. Ela veio subindo a correnteza. Veio subindo. Mas a delícia da piraíba, ao contrário da pirarara, é que ela briga limpo. Ela vai brigar sempre no meio do rio, sempre no leito. Ela não vai pra paulada, pra pauleira, pra poder arrumar garrancho. Mas ela não foi das brigadoras mesmo, não. Calma, a gente ainda tem algum tempinho de pesca aqui. Tá começando. Papai do céu já mostrou que tá a nosso favor, o peixe verdade. Tá saindo. Quem sabe você não engata 2 metros. Mas essa já é linda, cara. Linda demais. Que filhotão bonito. Tá com a coloração primeira linda, vez grossa. Araguaia. Pegar uma piraíba, irmão. Eu juro pra você que eu tava feliz se um dos dois barcos pegasse só. Já tava bom. É muito. Tem outro pessoal que tá pescando aqui com a gente. O Vinícius, lá da Pesca Central, lá de Brasília, nosso parceiro. O Júnior Bolt, parceirão nosso também. Eles estão pescando. Mas cedo eles já pegaram uma pirarara. E a gente tava falando, ó, qualquer um dos dois que pegar tá valendo. Porque todo mundo que tá assistindo a gente aí sabe o quanto é difícil pegar uma piraíba aqui no Araguaia.
E aí você arruma um cara que tem uma sorte dessa aí, vem a primeira vez, primeiro dia, arranca uma. Sem conhecer nada da pescaria. É, nunca fiz. Guiado fazer pelos amigos, pelo Val. Pode soltar aí o colete. Fechou. O filho é seu, rapaz. Vamos que vamos. Me dá a vara aí, pezinho na areia, pra gente começar a manusear ela. Soltar uns anzóis, tirar as fotos, fazer a soltura. É isso aí. E vamos lá. Cara, que bonita. Val, vou te contar um negócio. Esse anzol é o anzol, viu, cara? Ó, tá vivando ainda, viu? Cuidado. É. Pode soltar ele. Aí. Quando você for montar a sua tralha pra cá, pra vir pescar a piraíba, dê preferência. Não é propaganda, falácia. Inclusive, a gente tá. nem tem parceria com os caras, tá nada. Bom. O nome do anzol é Big River, da Gamakatsu. Não, cara, não igual ele não tem. Pra segurar peixe de couro não tem igual, não. Posso colocar ela aqui na secretária, Val? Solta mais linha aí. Cara. Pois é, vou dar mais linha. Vou colocar essa aí pra mim, por favor. Que aí a gente consegue trabalhar com ela com segurança. Só água? Beleza. O Rato tá pedindo pra limpar a câmera, dá uma secada nela aí pra gente voltar e mostrar a soltura. Seguinte, vamos fazer a soltura agora da bonitona. O Val já tá soltando ali o anzol. Tá solto já, inclusive. Cara. Travou duas, não solta não. É. Depois o agradecimento vem depois. A primeira coisa é um pedido. Preserve esse peixe. Preserve esse peixe. A situação já esteve muito pior na região do Araguaia. Hoje tem um cuidado. Calma! Hoje tem um cuidado dos guias com a preservação. E a gente tá vendo resultado na água, né, Decon? Com certeza. Tá pegando peixe, o peixe tá saindo. Tá saindo peixe. Primeira vez que o Decontão vem, primeiro dia de pesca, o cara já tira. Obrigado, obrigadão mesmo. Ai, coisa linda, papai. Vamos ver a parte mais bonita do negócio? Iniciou bem essa parceria, hein? Deconte show de pesca, hora da pesca. Você tá louco. E agora vai virar meu amuleto. Pra fechar essa parceria, chancelar do jeito mais bonito. E eu vou te dar a honra, toma que a filha é sua. Com o maior prazer do mundo. Faça por nós. Muito obrigado. E vá com Deus. Galera, bora soltar os peixes aí, ó. Ó que coisa mais linda. Aê! Valeu, meu amigo. Vem cá, Val. Deixa essa câmera aí, vem cá. Vem aqui, agora que é a parte do agradecimento que eu falei. Primeiro agradecimento, Decontão, que já está aqui, por ter aceitado o convite, por ter confiado de vir. Não é todo dia que aparece um doido que te liga e fala assim, já pescou peixe de couro? Não, nunca pesquei não. Vamos para a Araguaia? Vamos para a Araguaia pescar? O agradecimento primeiro pro Decontão, então, por ter confiado na hora da pesca, ter vindo e estado disposto a colocar a cara para cheque, para pegar um peixe que ele nunca tinha pegado, ter uma briga que ele nunca tinha tido, teve coragem de vir e me mostrou que aguenta. E o segundo agradecimento, você sabe que você mora no meu coração. Né? É nóis, né? Pousada Cristal, meus amigos, quer pegar peixe grande, pode vir, não tem erro. Eu nunca pisei aqui para não pegar. E a Cristal, como uma das poucas no Brasil, né, conto? Além do Hora da Pesca ter lá o selinho dela chancelando, eu assino embaixo, o Roosevelt assina embaixo, que se você vir aqui não pegar peixe, no mínimo você vai ter uma grande experiência de pesca. Porque o peixe é consequência. Com certeza. Vai, muitas coisas. Depende do Val abrir uma latinha para sair a piraíba, se ele não abrir, não sai. Só que a pescaria tem disso, às vezes você vem e não pega. Mas você estar num local bacana, ser bem recebido, ser bem tratado, você se sentir em casa, isso torna uma pescaria especial. Com certeza. Eu, como visitante de primeira viagem, posso dizer que a recepção é maravilhosa, o trabalho do Val e da equipe dele é maravilhoso também. Adorei ter vindo, velho. Estamos no primeiro dia de pescaria, pessoal. Eu já tô. E você sabe que tem a tarefa, né? Que a gente já falou durante o programa, mas tem a tarefa agora. 18 anos esperando a gente ali em cima, que é pra poder comemorar que a data era especial. Tomara que os bracinhos estão gritando. Parabéns, irmão! Valeu, velho. Muito obrigado. Valeu, Valzão. 18 anos já é de maior, né? É maior de idade, né, pode. É verdade. Valeu, Val. Segura, meus amigos! Falou. Hora da pesca, Deconto, show de pesca, Pousada Cristal, Rio Araguaia, tá só começando. Prepara o coração, viu? Start, never know
what you want. This is not what I thought. I think we need to make a move. Yeah, it's time for you to pick and choose. You played me for a fool one too many times. My love for you. É grande. Pela cantada aí. Quer deixar aí atrás, vó? Ou ela bateu e ainda não sentiu que tá agarrada. Tá, agora pesou. Agora pesou, meu. Vó, tô achando que ela passou num pau, sabia, na corrida. Rapaz do céu. Agora o trem pesou. Tá pesado aí, vi. Agora. Aí, ó, agora é a hora do 4x4. Nossa senhora. Que cantada de linha, velho. Que cantada linda. Pode. Aliás, se você segurar pra cá, fica melhor pro Harris poder filmar lá, pra ele conseguir pegar. Fica atrás comentando, você aqui na frente aparecendo. Perfeito, pode ser. Vamos lá. Vamos revezar. Primeira decontão pegou fogo aqui na frente pra conseguir trabalhar. Bateu agora. Ah, eu sei lá. Vamos fazer o revezamento. A fricha que é bruto. Lá, ó. Cara, pesado pra caramba. Mas por incrível que pareça, faço nem ideia do que é. A do Deconto a gente ainda teve ideia. Dessa vez foi esquisito. Deu uma cantada muito bruta, né, no início, demais. Mas... primeira corrida dela foi absurda. Parou, quietou. Tá só pesada. Não sei se assim como a sua, ela tá nadando a favor, ajudando. É, aquela minha lá, ela veio uns 100, 100 e poucos metros a favor, né? Ajudando, ó. E tem linha ainda, hein? Nossa senhora. Foi pra pagar, né? A sua tinha 300 metros, essa agora foi igual. Pra não dizer que foi injusto, que só um sofreu. Eu ainda acho que corre o risco de ser uma bruta de uma pirarara, viu? O que é, a gente não sabe, mas eu é bruto, é bruto. É bruto, é bruto. A única coisa que pode dizer de não ser a pirarara foi por conta da primeira cantada de linha. Coisa absurda. Na hora que eu tinha arrumado um lugarzinho pra descansar, eu tava deitado no fundo do barco. Show de bola. Vamos saber agora o que é. Ó. Oh! Tamanho da pira! Tamanho! Mamãe! Coisa mais linda, velho. Falei que era ela. Nossa, cara, mas é grande, hein, incrível. Se vocês tivessem escutado a cantada de linha que essa pirarara deu... Toma linha, bruta. Toma linha. Toma linha, bruta. Vai cantando, penzona. Que não, xexéu. Que linda, cara. Que linda, que linda, que linda. E essa tá brancona, né? Eu gosto dessas mais claronas assim, que o rabo da bicha chega brilho vermelho. Chega a parecer fogo. Levanta. Vem cá. Nossa senhora, o tamanho da cabeça. Gorda. Agora ela viu a luz. Agora ela briga. Vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá. Vamos. Acho que fica melhor, viu, vó? Fica mais fácil pra poder tirar ela. Volta falando como a gente tá bem pertinho aqui da praia. Mostra aqui, Harris, do lado, por favor. Tá 30 metros ali da praia. Ele vai encostar, eu vou descer e terminar de puxar ela no, na areia. No currículo. Ai, tá tomando linha, menino. Nossa senhora. Vai cabeceando. É pra lá não, é pra cá? No 4, o drag. Nossa, e tomando, e comendo. É pra cá, querida. Vem pra cá. É muita força. Ah. Só que ela bateu, tava muito longe, por isso que a gente não tava conseguindo sentir ela. A primeira cantada de primeira linha cantada foi absurda. Primeira cantada, eu falei, agora a gente achou a prateada que tava querendo. Ah, deu tempo dela começar a cantar, se levantar do chão do barco, ir lá até a secretária, e ainda tava puxando. E custei, viu, arrancar essa vara da secretária. Custei.
Vem, bonitona. É pra cá que você tem que vir, vem. Eu já ia preparando aqui. Agora nós vamos brigar em pé. Tá preso o barco, Val? Raro, segura que eu vou passar ali por cima da sua cabeça. Agora, nós vamos ver uma das cenas mais bonitas que tem. Quando você briga com a bicha na areia, ela vai encostar aqui e pranchar. Vai se entregar. Ave Maria! Chama ela, meu. Chama! Chama! Nossa senhora! Dê conta, aquele negócio que eu faço de pegou peixe grande, tem que parar pra tomar uma com você, não dá pra fazer mais não, bichão, senão tô perdido na vida. Tá dando sorte, menino aí. O homem é amuleto da sorte, viu, gente? Já tá convidado pra próxima. Não, lá vem. Vamos que vamos. Olha que cena. Lá vem um submarino. Que mexe de água. Vem, lindona, vem. É muito bonita. Costa aqui, papai. Rapaz, o Harris desceu do barco, bicho, quase que afunda lá atrás. Vem. E bateu no candiru, hein, Val? Metade de um candiru. Vem cá, lindona. Apoia aqui, vem. Vem, vem. Vira a cara, não. Vem cá. Vem cá que eu quero te ouvir roncando. Vem. Muito bonito, velho. Olha quem chegou pra festa! Yes, meus amigos! Calma, lindona. Calma, calma. Já vou te soltar. Relaxa aí que você já vai voltar pra vida. Ainda tá vivona. Cansado eu tô, viu? Ah, cansado. Eu cansei mais de recolher a linha pra chegar até ela do que da briga com ela. E ela foi brigar mesmo, de fato, agora no final. E a primeira lapada de linha que ela tomou, olha que foi linda. Brutal. Você me ajuda? Com certeza. Segura pra mim a carretilha, vou deixar ela... Tá com a mão tremendo, ela, né? Segura. Poxa. É, você sentiu isso ontem. Recolhe 400 metros de linha. Caralho, a cabeça, que coisa linda. Nós vamos fazer o seguinte, pra poder trabalhar com segurança, não mexer com ela aqui... O anzol ainda preso, pedi pro Val descer, a gente vai soltar o anzol dela. Aí vamos tirar umas fotos, é claro, e a gente volta pra mostrar pra vocês a parte mais bonita e mais especial da pescaria, que é devolver pra vida uma bichona dessa aqui. Só um minutinho que eu já volto. Calma, vem cá, lindona, vem cá. Vem cá. Nossa senhora, é pesado demais. Oi, linda, calma. Calma, lindona, calma. É... Eu sei. Calma que você vai voltar pra água. Uma rabada lá no Harris. Que peixe lindo, cara. Que peixe lindo. Vem cá, volta pra água. Volta pra água, você descansa. Ai, descansa, calma. Calma, descansa aí. Descansa, respira. Ó, seguinte. Estão chegando? O pessoal que tá com a gente na pousada vem correndo também pra ver ela. É o seguinte. Primeira coisa, cara, preserve o peixe. Preservar a pesca esportiva não é somente você pegar e soltar o peixe. O ato da pesca esportiva também está em se conscientizar de como você manusear o peixe. A gente encostou, tirou ele, eu tirei foto, Deconto tirou, o Harrison tirou. Depois de toda a foto, volta na água. Olha o jeito que ela tá. Tá vivona, volta na água, deixa ela respirar, deixa oxigenar bem. Depois de oxigenada, aí sim, você vai soltar ela, vai devolver ela pro rio. É contar o meu amuleto? Valeu, meu irmão. Rapaz, o rabo tem obrigado. Segundo dia de pescaria, o primeiro homem arrancou ali a piraíba. Hoje eu ranquei a bela da pirarara. Eu queria tirar também a piraíba, mas vou falar pra vocês que ficou legal que a gente conseguiu mostrar as duas grandes do Araguaia, a grande rainha e a prateadona. Cara, tá convidado pra voltar, viu? Muito obrigado, já tá aceito o convite, viu? Quando você quiser, pode falar que você quer voltar, que o amuleto da sorte... O amuleto da sorte é você, meu amigo. Nunca vi tirar peixe desse jeito. Pessoal, é o seguinte, vamos voltar ela pra água agora, fazer aquele ritual de comemoração, tomar aquela gelada, depois a gente vê o que, que vai acontecer. Então, bora voltar pra água, lindona? Bora. Vem cá. Vem cá. Vem devagarzinho aqui mais pro fundo. Vem. Quero ver você saindo banando o rabo pra gente, viu? Ó. Vai. Vai. Vai, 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 vai. Que coisa linda, cara. Que coisa linda. Sensacional. Saiu desfilando pro Harrison. Saiu desfilando pro Harrison. E as cores desse peixe é fenomenal. Cara, sensacional. A gente tava conversando ela quando ela tá mais escura,
O rabo dela não fica tão avermelhado, ela é mais clarona assim. Fica, é o peixe arara de verdade, fica vermelho, vermelho, vivo o sangue. Cara, tô valeu, feliz pra caramba. Valeu mesmo, obrigado. Sorriso tá aqui na boca do gordinho. Sorriso tá na boca do gordinho. Vambora? Vambora. Então vamos pegar mais peixe. Então fechou. É o seguinte, meus amigos, pra quem nos assistiu até agora, deixa um agradecimento. Fico muito, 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 muito feliz. Acredito que a gente vai realmente continuar pescando, mas pra gravar nós não queremos mais nada. Agora eu só quero liberdade pra gente sentar no barco, tomar uma, comer um tiragosto, bater papo, contar mentira. Deconta o show de pesca. Esse homem pegou uma tarefa extremamente difícil. A gente tava conversando isso também no barco. O Reis, que apresentava tanto tempo o show de pesca, deu uma quietada, deu uma paradinha. Eu tô pensando nisso também, mas não por agora. E daí passou a missão pro Decontão, assumiu, bateu a bola no peito, centroavante, tá na caixa. Tamo lá. E para você que está assistindo o Deconto Show de Pesca, primeiro programa em parceria com o pessoal da Hora da Pesca, espero que seja o primeiro de muitos. Uma pescaria que vocês não estão habituados a ver a gente fazer, e eu muito menos a fazer. Primeira vez que eu tô aqui. E olha, bicho, eu vou te falar, tem que vir pra cá, que é muito bom, muito legal. É diferente, né, cara? Às vezes você dá aquela cansadinha no barco, fica quieto, eu não vou contar pra vocês que teve gente que roncou sentado, mas quando engata, igual a gente tava ali agora, que você escuta a linha cantando, é a sensação melhor do mundo. É a melhor sensação. Acorda, a adrenalina já corre, né? Tá feita a parceria, hein? Valeu. Seguinte, pra quem nos assistiu até agora, muito grato, grato de coração. Falo toda vez pra vocês que a gente faz isso com o coração aberto pra vocês. É pra levar um pouco de Brasil, um pouco da diversidade do Brasil, pra gente ver se a gente consegue transmitir um pouco dessa felicidade pra você que também é pescador. Dividir um pouquinho, né? Fiquem todos com Deus, com o Papai do Céu no coração e até o próximo. Do Econto Show de Pesca e Hora da Pesca. Valeu, galera. É nóis, queiroz! I should run, get as far as I can. It escalated too high, we will never land. You got me hooked on you, took advantage of my heart. And you never told the truth, your soul is gone.